Plantão Policial. Olá, bom dia, o homem tá procurando, daqui a pouco ele chega, aí o delegado Mário Jorge, daqui a pouco você vai ver o delegado na tela, né, já falando de uma outra ação, mas a gente tem sempre saudade, né, daqueles trabalhos dele aqui, cadê ele? Mas quem tiver fazendo coisa errada deve estar me ouvindo, se ligue, a gente vai prender vocês. Oi? E café da manhã logo cedinho, cadê na porta? E eu gostaria de orientar as pessoas, não comprem moto roubada. Então, quem estiver pensando que vai estar andando com moto roubada, caiu aqui na delegacia, fiança agora é no mínimo 10 salários mínimos. Além de responder ao crime, que o crime não compensa. Ah, meu irmão, 10 salários mínimos. Abre aqui. Ué, um café da manhã desse, eu não quero. Um café da manhã desse, o delegado, eu não quero. Eu não quero. Quem quiser que fique à vontade. Quem quiser que fique à vontade. Daqui a pouco trazendo informações sobre alguns casos. Inclusive, o delegado Mário Jorge daqui a pouco participa com a gente. Daqui a pouco eu vou trazer o delegado Mário Jorge para falar exatamente sobre algumas ações, né, da sua pasta, mas também falando sobre o trágico acidente que aconteceu nesta semana, início de semana. E ele vai participar com a gente para trazer detalhes investigativos também sobre isso. São 6:38, abraçando o amigo Nininho, rapaz. Um abraço para você, Nininho. Depois te respondo, Nininho, viu? Um abraço para você, obrigado pelo carinho e pela audiência. Obrigado mesmo pelo carinho. Valeu, Nininho. Aquele abraço para você e a todos que estão nos acompanhando. É o Nininho lá de Geraldo Ponciano, da Feira de Futebol, né? Um abraço para você, obrigado. 6:38 em Arapiraca. Deixa eu trazer informações aqui da cidade de Palmeiras dos Índios, no boletim de ocorrência de lá. Aqui de Arapiraca, zero. Vai demorar um bocado, viu? Lesão corporal. A guarnição do CISP de Gaci, que pertence ao 10º Batalhão, foi acionada para atender uma ocorrência de violência doméstica no centro da cidade. No local informado, a vítima relatou que foi agredida fisicamente pelo marido. Isso na noite anterior e no dia subsequente. Como o suposto autor não se encontrava no local, foram feitas buscas em possíveis locais onde o mesmo poderia se encontrar, tendo a guarnição êxito na busca. Achou. Localizado o suspeito, a vítima foi conduzida até a unidade hospitalar da cidade para os devidos atendimentos médicos, que logo em seguida as partes envolvidas foram conduzidas aqui para a cidade de Arapiraca para os procedimentos cabíveis, onde o autor permaneceu à disposição da justiça. Vítima do sexo feminino, 27 anos. O autor do sexo masculino, 43 anos. Fato registrado ontem à tarde, por volta das 15:19, no centro da cidade de Gaci. O marido deu uns catripapo na mulher. Maria da Penha, nego. Bateu, vem pra grá, vem pra cá. Bateu, vem pra cá, pra grade, pra trás das grades, viu? Não tem garapa, não. Bateu na mulher, praticamente 2 dias subsequentes, não foi informado quais os motivos, né? Dessa agressão de cidadão de 43 anos contra a mulher de 27 anos, lá na cidade de Gaci. São 6:41 das 40, não, 6:40 aqui na cidade de Arapiraca. 6:40. Vamos ao Sandro José, dali da região do BPRV, na sua movimentação nesta manhã de terça-feira, no comando. Bom dia, Sandro. Bom dia, Jânio. Aquele abraço, realmente, no comando. Estamos aqui na rotatória do BPRV na manhã desta terça-feira, qual você frisou agora há pouco. E a gente observa uma grande movimentação com relação ao trânsito aqui na rotatória. Acaba de chegar por aqui, né, uma comitiva, o pessoal que realizam o pedal matinal, a galera do pedal já por aqui batendo aquele papo para daqui a pouquinho voltar para suas residências e se preparar para o trabalho. Nesse momento, né, o BPRV acontecerá a troca de plantão daqui a pouquinho. Quem deixa o plantão das últimas 24 horas é o sargento Kelto. Quem assume o posto é o sargento Alexandre. Com relação a sinistro de trânsito, apenas um sinistro foi registrado nas últimas 24 horas. Aconteceu na AL-110, na rotatória, ali nas proximidades do posto de Ivan, aqui na cidade de Arapiraca. Segundo informações, o sinistro foi entre um caminhão e um Corolla. Os dois seguiam no mesmo sentido direcional, BPRV a São Sebastião. Quando chegou na rotatória, os dois, né, queriam ocupar o mesmo espaço e houve essa colisão lateral. Apenas danos materiais em ambos os veículos. Então, isso foi a movimentação com relação ao BPRV aqui na cidade de Arapiraca. A gente aguarda que as próximas 24 horas também seja
tranquila com relação ao trânsito na competência das rodovias do BPRV aqui da cidade de Arapiraca. Eu vou continuar circulando, girando pelas ruas da cidade. Daqui a pouquinho, Jânio, eu retorno com mais informações. Segue você nesse campeão de audiência, o programa Show de Notícias com o Plantão Policial. Bom dia. Valeu, Sandro, bom dia. Tem café da manhã hoje, não, aí por aí hoje, tem garapa não, é? Rapaz, eu vou dar uma olhada, mas estou achando difícil aqui a movimentação. Mas quem sabe, vou dar uma filada ali para ver. Buzinou é 96, ó. Pessoal na sintonia passando 96. Por aqui. Buzinou é 96, obrigado pelo carinho e pela audiência. Rapaz, o cara vai dar uma xeretada, vai dar uma brechada lá na porta, ué. Esse tem um pãozinho de queijo. É o bandido. É garapeiro, arrocha pimenta pra queimar a língua desse velho. Quem disse que ele. Ele come pimenta assim, ó. Tira do pé e come. Ah, pimenta não resolve esse problema, não, minha senhora. Aí, viu? 6:43 aqui na cidade, 6:43, está virando ponteiro. Bom dia, você que acordou. Mas é frio, rapaz, na cidade de Arapiraca, rapaz. Tempo muito bom, viu? Eu gosto do frio, adoro frio, né? Nosso querido Van Rocha Piloto tá com 3 casacos. Frio da bexiga, foi. Hã? E o banho? Nada ainda. Aí não lava nem o precoço. Ai, 6:43 na cidade de Arapiraca, 6:43. Eita, meu, deixa eu ver aqui. Após investigação coordenada pelo delegado Daniel Maia, o chefe de operações Jair Clemente, um homem de 35 anos, e pelo chefe de operações Jair Clemente, um homem de 35 anos foi preso no assentamento Olga Benário, zona rural de Piranhas, no sertão de Alagoas. Ele é acusado da prática de violência sexual contra um adolescente, então com 13 anos. De acordo com investigações, na noite do último dia 4 de agosto, o acusado invadiu a residência localizada no assentamento Dois Irmãos em Piranhas e forçou a vítima a seguir com ele até os fundos da propriedade, onde a despi praticou a violência sexual. Miserável. 35 anos esse cara aqui, ó. Ele, então, acusado da prática de violência sexual contra uma criança. Criança, adolescente, 13 anos. Logo que soube do crime, o pai da vítima comunicou o fato à polícia, tendo-se iniciado as diligências visando a captura do autor do estupro, que fugiu da região. Alguns anos depois, imaginando que não seria descoberto, o criminoso retornou para a região e passou a residir em outro assentamento, onde foi localizado e preso. Esse fato foi registrado em 2014. Só que depois desse estupro ele foragiu, esse cara pálido aí de 35 anos, né, segundo a época. Alguns anos depois, imaginando que não seria descoberto, ele foi localizado em outro assentamento. A maior dificuldade em realizar a prisão ocorreu porque o então foragido apresentava-se com outro nome, além de ser pessoa muito humilde e sem qualquer vínculo com o Estado ou com instituições, sequer possuindo ou usando serviços bancários, telefones e outros serviços públicos. Ele vivia, né, naquela maciota, sem ligação nenhuma com ninguém, mas foi descoberto. Fato registrado lá em Piranhas, estava foragido da polícia há 10 anos, segundo as informações que constam aqui através da Polícia Civil do estado de Alagoas. 6:45, 6:45 aqui na cidade de Arapiraca, você está na 96 FM, a primeira em tudo. Um abraço para o Jadson, estamos na rua Dom Jonas Batingas. Um abraço para vocês. E esse vazamento aqui, ó, vazamento da doutora aqui na Dom Jonas Batingas, inclusive foi aquele vazamento que nosso querido Sandro mostrou, né? Ivan Carnaúba, acompanhando a gente. Célia Santos, bom dia, Deus abençoe. O Marcos de Viçosa, acompanhando a gente. Alô, Marcos, aquele abraço. Adriz Oliveira, bom dia para você, Rogério. Bom dia a todos da bancada 96, especial minha família em Olho d'Água dos Dandanhas. Vamos pro meu primo Gil Barbeiro, é em Filha Grande. Um abraço para todo mundo. Socorro Nunes, alô, do Socorro, aquele abraço para você, obrigado. Socorro do Baixão, aniversário de hoje, tá aniversário de longe, não, Socorro. Feliz aniversário. Bianca Silva, bom dia. O Adilson, bom dia a todos. Senador Rui Palmeira, um abraço para todo mundo. Seu Dedé, Picoleque Deleuze, como é que tá, seu Dedé? Tudo bem? Tá tudo tranquilo? Olha, 6:46. Uma informação aqui. Uma mulher de 29 anos foi agredida pelo ex-marido de 48 anos e teve o nariz lesionado por ele na região da Mata do Rolo, em Rio Largo. A polícia, ela contou que está separada do suspeito há 15 dias. Os militares, o 8º Batalhão, estavam em patrulhamento da região quando, posteriormente,
depararam-se com a vítima com o rosto ensanguentado, informando que o ferimento foi causado por um soco no nariz desferido pelo ex-companheiro, um covarde, na verdade. O suspeito estava dentro de uma residência e foi preso sem oferecer resistência. A vítima foi levada para a UPA do Tabuleiro do Martins para receber o atendimento. E em seguida, o médico encaminhou para a UPA da Santa Lúcia para outros cuidados. Após a alta, a guarnição conduziu os envolvidos para a central de flagrantes no bairro do Tabuleiro do Martins, onde o agressor ficou preso em flagrante pelo crime de lesão corporal dolosa. Famosa Lei Maria da Penha, né? As informações são do CIOSP, que é o Centro Integrado de Operações de Segurança Pública, que divulga esse relatório. Ultimamente, muitas agressões aí sendo expostas para toda a sociedade, através dos informativos da polícia, onde as mulheres estão sendo agredidas pelos companheiros e ex-companheiros. É um número ainda muito alto aqui no estado de Alagoas, viu? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Maria Carla Alves Moraes, bom dia, Jane, bom dia. Alô, Anísia, um abraço para você. Primeiro em tudo, programa Show de Notícias, Seleção está no bairro Brasília. Olha, deixa eu trazer imagens aqui da Polícia Civil sobre a prisão. Aquela sequência de imagens de câmera de segurança, meu caro amigo Josué Amaro, de um cidadão aí que foi preso, acusado de arrombar loja no bairro da Ponta Verde. Ele é um morador de rua, acusado de arrombar uma loja em um pet shop no bairro de Ponta Verde por duas vezes em 24 horas. Perdão, você vai acompanhar as imagens aí na tela. Olha a imagem dele aí. E depois você vai ver a imagem da prisão dele. Duas vezes. Levou algumas mercadorias, né? Ele agiu sozinho na primeira investida e horas depois voltou à loja com uma mulher. Ambos levaram diversas mercadorias, além de fios elétricos. As duas ações foram filmadas, os acusados foram reconhecidos. Então, com isso, a polícia, em diligências, com os agentes da UPLIT, conseguiram localizar o acusado, mais de Ponta Verde, sendo ele conduzido para a central de flagrantes. Já a mulher não foi localizada, tá? Vai mostrar a prisão dele em instantes aí. Facilidade danada que ele teve de adentrar essa loja aí, ó. Não arrombou, ninguém viu nada. Rápido, essa foi a primeira investida. Depois teve uma outra que ele teve a companhia de uma comparsa, mas ele foi preso em seguida. Já tem o vídeo da prisão dele, aí o pessoal da UPLIT o deteve, o levou para a central do flagrantes, né, para os devidos procedimentos. Haja vista que a informação é que não é a primeira vez que ele foi detido, segundo a gente recebeu de informações. Mas foi localizado através das câmeras de vídeo monitoramento, conforme você acompanhou aí na tela. 6 horas e 49 minutos, já virando para 6 horas e 50 minutos. Deixa eu trazer aqui as informações. Um abraço para o Emanuel lá em Traipu, rapaz, esposa de Grande Rio. Cadê as imagens de Traipu? Rapaz, amanheceu daquele dia. Olha como amanheceu o Rio São Francisco, olha aquela névoa. Ele tá um frio também em Traipu. Rapaz, tá bom tomar um banho gostoso aí nessa aguinha, tá uma beleza, não tá? Topa não, Laguinha? Ixi, meu Deus, você tá que nem o Van Rocha? Vai tomar banho, né? Mas engelada, rapaz, esperta. Alô, cabeça do mamão, aquele abraço, é bom, rapaz, um banhozinho de carro. Carlinho Corintiano, aquele abraço pra você, Gilberto. O Marco da Quentinha, Subtenente Valdeci. Tajentão Torres, logo cedo, um abraço pra todo mundo. Pessoal do Grupo Faca na Caveira. Um abraço, amigo Gilvan. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Olha, um homem de 31 anos foi morto a tiros na Praça do Alto, na cidade de Paripueira. Outra pessoa ficou ferida após ser atingida pelos disparos. De acordo com a Polícia Militar, as guarnições foram acionadas para atender uma ocorrência de disparo de arma de fogo e no local encontraram a vítima já em óbito. A identidade dele não foi divulgada e ninguém foi preso. Fato registrado em uma praça neste final de semana na cidade de Paripueira. Duas viaturas do SAMU estiveram no local e uma delas constatou a morte da vítima. Já uma outra de 46 anos ficou ferida e foi atendida e encaminhada ao Hospital Geral do Estado. Também estiveram na ocorrência a Polícia Científica, o Instituto Médico Legal Estácio de Lima, para a realização dos procedimentos cabíveis. Isso lá em Paripueira, numa praça. Foi um corre-corre, um tiroteio da bexiga para lá e para cá. Pensa na agonia, segundo as informações. 6 horas e 51 minutos, 35 segundos aqui na cidade de Arapiraca. Andréa Maria, bom dia para todo mundo, bom dia. Alô, Severino Vieira, aquele abraço para você, tenha um ótimo dia. Alô, amigo Nilvan, Nilvan do Bode, aquele abraço, Nilvan.
está transitando de Olho d'Água Grande para a cidade de Arapiraca, ao lado do Zé Cobrador, e a todos que estão aí na van do nosso amigo Nivan, gente boa, ouvinte da 96, e o pessoal está lá na van sempre acompanhando a programação da Primeira em Tudo. Obrigado pela carona. Cláudio Lopes, Planalto está escuta. Adjalan Alves, bom dia, Arapiraca. Hélio Farias, um abraço para você. Um abraço a todos de Lagoa da Canoa. Lobal, São Paulino forte, aquele abraço para você, obrigado pelo carinho, também tá com a gente, né? Toda essa galera que tá sempre ligado conosco aqui na Primeira em Tudo. Vamos ouvir o delegado Mário Jorge desse caso, rapaz. O amigo Jurandir Lopes, sapateiro no Bairro Planalto, tá com a gente também, obrigado pelo carinho. É esse fato que a polícia, ela tá investigando, porque eles abriram um inquérito para apurar a causa do acidente que vitimou a médica e o estudante de medicina em Flecheiras. Fato que aconteceu na última sexta-feira em um trecho da BR-101 e teve como vítimas fatais a médica Flávia Emanuele Alves França Gomes, 27 anos, e o estudante de medicina Lucas Queiroz Silva, de 26 anos. Esse inquérito está sendo presidido pelo delegado Rubens Cerqueira, titulado 109DP. Né, que já iniciou as oitivas, ouvindo os envolvidos e também testemunhas. E o diretor do DPJ2, que é diretor de Polícia Judiciária da Área 2, é o delegado Mário Jorge Barros, que também fala sobre esse caso. Não só o delegado que está à frente do caso, que é o doutor Rubens Cerqueira, baita de um delegado também, competentíssimo, ele que atua lá na região do 109DP, mas como diretor de área, o delegado Mário Jorge, que já foi titulado da Delegacia Regional aqui em Arapiraca, que fez um belíssimo trabalho e hoje comanda o DPJ2. Ele falou sobre o caso, né, sobre as investigações, sobre ouvir as pessoas, né, todo mundo envolvido nesse trágico acidente que vitimou duas pessoas. Vamos acompanhar. A Polícia Civil do Estado de Alagoas, após o trágico acidente que aconteceu na BR-101, próxima à cidade de Flecheiras, após tomar conhecimento, desde a sexta-feira, foi orientado que a carreta envolvida no acidente fosse transportada para a sede da delegacia de Joaquim Gomes, para que durante esta semana seja feita a perícia na carreta. Realmente foi um trágico acidente, uma tragédia, e a Polícia Civil, desde o primeiro momento, está acompanhando esse caso. Um caso que vitimou a médica doutora Flávia e o estudante de medicina, o Lucas. E a terceira vítima, que graças a Deus sobreviveu, é a doutora Lisiane, salvo engano, que graças a Deus já recebeu alta, ela será ouvida, logicamente, quando tiver condições, que acreditamos que ela esteja bastante abalada pelo trágico acidente, né, que vitimou as duas pessoas do seu convívio. Cabe à Polícia Civil apurar as responsabilidades. Um acidente aconteceu, mas a gente não pode deixar de apurar quem deu causa ao acidente. Na verdade, então, serão ouvidas pessoas esta semana. A perícia, conforme já foi dito, será feita na carreta. Com certeza, nós iremos apurar toda e qualquer responsabilidade de quem deu causa ao acidente. O delegado titular de Flecheiras é o Dr. Rubens Cerqueira. Estivemos com ele já hoje e a determinação é que todo o esforço da Polícia Civil seja no sentido de esclarecer, para que seja responsabilizado quem deu causa. No caso, nós tivemos duas vidas ceifadas. Não estou aqui dizendo que o caminhoneiro, que o carreteiro tenha tido alguma intenção, lógico que ninguém tem intenção, acredito, de causar um acidente dessa monta. Porém, tem que se apurar em que circunstâncias a carreta trafegava, velocidade, o local, visivelmente o local
de acordo com o que a gente vê nas imagens, a pista possivelmente estava bastante molhada, né? Dá para ver nas imagens que possivelmente, pelo menos quando a gente observa já a carreta tombada, pista molhada, mas é muito cedo para se passar o resultado de uma investigação que está em continuidade. Mas a sociedade pode ter certeza, os familiares das vítimas podem ter certeza que toda técnica existente numa investigação será utilizada para se esclarecer os fatos, para que se apure a responsabilidade. Estamos à disposição para quaisquer esclarecimentos. Valeu, doutor Mário Jorge, delegado, ele comanda o DPJ2, falando sobre esse trágico acidente que vitimou essas duas pessoas. Está tudo sendo apurado, tudo sendo bem minucioso, de forma minuciosa, sendo acompanhado de perto, as investigações, a perícia também que está acompanhando isso. Então, está tudo sendo muito bem elaborado, todo o inquérito, né? Também pelo delegado Rubens, como também pelo delegado Mário Jorge. Infelizmente, isso, né, vitimou duas pessoas que eram queridas, inclusive, onde trabalhavam. E também pelos familiares que estão consternados com esse acidente. Aí nos remete àquela questão aqui na cidade de Arapiraca, cuja uma trabalhadora, no final de semana, foi atropelada. A condutora tentou fugir. Foi feito o exame do bafômetro, constatou que ela tinha ingerido algum tipo de bebida alcoólica que deu inclusive nos registros, foi informado, é um desses de custódia, ela foi solta e a mulher morreu, né? Essa infelizmente não consegue voltar mais. E até agora há também uma expectativa por parte da polícia a respeito de uma declaração sobre isso, porque os familiares querem justiça, né? Pela morte da senhora que foi atropelada no último sábado à noite, né? A região do bairro Bom Sucesso, e faleceu. Então, os familiares estão consternados e querem justiça, né? Por esse fato lamentável que aconteceu e que também é uma declaração por parte também da polícia. Até agora ainda não nos passou nada, né, sobre esse acidente que vitimou essa pessoa. Então, é outra situação também que a população quer uma resposta sobre isso. São 7 horas na cidade de Arapiraca. Deixa eu abraçar o Belevão, um abraço para todo mundo. Na Vila São Francisco, o Tigo Serrota acompanhando a gente. Jéssica Silva, bom dia para você, um abraço. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Zé Leandro, alô Leandro, um abraço para você, Leandro Cremozinho, rapaz, mototaxista. Um abraço para ele, Limoeiro de Andadias, sempre com a gente. A Maria dos Santos Tenório, bom dia, estou ouvindo, sou de Teotônio Vilela. Um abraço pro pessoal do Teotônio Vilela, Juqueiro. Um abraço para tudo no Campo Alegre, Luziápolis, aquele abraço, São Miguel dos Campos, todas as cidades no qual a 96 chega rasgando aí. Hotel Teles, em Lagoa da Canoa, gente boa. Alô Darquian, bom dia para você e a todos. Pessoal que faz a segurança aí municipal aqui na cidade, pessoal também nos hospitais, um abraço para todo mundo que faz parte dessa segurança dos hospitais aqui em nossa cidade. Um abraço a todos os amigos da Polícia Civil aqui do estado, em nome do amigo PC, gente boa, os amigos da Briosa Polícia Militar do estado de Alagoas, em especial os companheiros aqui do 3º BPM. Um abraço para todos, bom dia para os meus filhos João Pedro e Maria Eduarda, que estão indo para a escola acompanhando a gente. Um abraço. Valeu, garotada! Vamos estudar! Ei, como é bom estudar, né? É bom demais. 7:01. Olha a meninada indo para a escola. Eita! Pai, tem dia do lanche? pai. Hoje tá bom demais, né? Que bom. Bom dia para você, Deus abençoe, tá bom? Para todo mundo que tá acompanhando a gente. Fernando Castanha, um abraço para todo mundo, obrigado a vocês, viu? Ícaro, ele diz aqui, ó, audiência de custódia é uma falta de respeito com as vítimas. Bebeu, dirigiu, assumiu o risco, matou e foi embora. Verdade. Né? Aí foi o juiz que soltou, deu liberdade. Até me enganaram. A polícia prende, a polícia solta. Não é assim não, moço. Não é assim não. A polícia prende, a polícia solta, não. Ela solta depois que vem a medida assinada pelo juiz. Não é assim não. Tá preso, depois solta, não.
Ela passou por audiência de custódia, a pessoa, né? Alguém que estava de plantão aí, né? Para dar canetada, o juiz, e ela foi liberada. Não é a polícia que solta, não. A polícia levou, fez todos os trâmites, apresentou na delegacia de plantão, fez todo o boletim de ocorrência, tudo isso, ficou lá detida, aguardando a audiência de custódia. Depois o juiz foi e viu todo o fato, o caso, e depois liberou com medidas cautelares essa informação. Tá certo? Então tem tudo isso aí que é envolvido, essa questão jurídica. Então é bem delicado isso. 7:12 aqui na cidade de Arapiraca, tá voltando o Luizio Cavalcante. A Rose Farias, viu? Cadê a Rose, hein? A Rose? Oh, Rose! Cadê a Rose? Será? A Rose? Cadê a Rose? Cadê a Rose? Tá aí, Rose? Meio-dia 50 e... Rapaz, todo mundo tem um engasgo nesse aqui, é? Rose! Ai, meu Deus do céu. Vou passar ali tomar um pretinho com limão, né? Pra melhorar a garganta. Tá certo? Olha, tá pegando agora o ônibus. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Alô, dona de casa, alô, papai, alô, mamãe, tio, vovó, titia, bisavô, tataravô, tetatretralavô. Abraço pra todo mundo. Obrigado a vocês pelo carinho, pela audiência. Tá voltando o Luizio Cavalcante, o Roberto Rivelino, o nosso querido Leonardo Costa, garotinho lá de Taquarana. Alô, Zé do Campo, aquele abraço. O Louro da Borracharia, gente boa. Pessoal da cidade de Taquarana, o nosso querido Sandro José pelas ruas da cidade, o procurador de Garapa, né? Cuidado desse menino, viu? E eu estou ao lado do Van Rocha, trazendo as informações da área policial. Daqui a pouco eu trago detalhes para você de mais algumas ações por parte da polícia, tá certo?